Olá, bom dia. Segue nossa solução aqui, você comprou um HT aí, um Biofing, um Motorola, a Isokenwood, ou até mesmo um rádio móvel, né? E quer aumentar a cobertura aí, sendo ele um rádio dual band. Segue nossa solução aqui, ó. Aqui é com vareta de inox, tá? VHF, UHF, é dual band, suporta até 200 watts, tá? Produto de alta qualidade, em parceria da nossa engenharia aqui com o nosso parceiro Aquário aqui, tá? Aqui é uma base, ó, suporte de. Aqui é aço inox, aqui é suporte de aço banhado a cobre. A base de alumínio aqui, dois suportes com galvanizado aqui com zincado, né, para aguentar o tempo mesmo. E acompanha o kit, né, essas duas braçadeiras, a base de alumínio, o cabo e a antena aqui. E a vareta dual para virar uma antena de polo, né? Esse aqui é o mastro de uma torre de televisão mesmo, por exemplo, de 3 quartos, tá? Aí você pode abraçar também diretamente na parede, né, colocando parafusos. Uns chumbadores aí para chumbar na parede, né? Que não acompanha o kit. Eu comprei isso é esse daqui. E usa aí, ó, seu HT, seu rádio móvel, sua repetidora para aumentar a cobertura. Suporta até 200 watts e opera em VHF e UHF, dual band, tá? E aqui vai um cabo de 5 metros, mas você pode solicitar um cabo maior, né? Aqui vai um conector aqui, ó. UHF, né, padrão de rádio móvel, mas pode ser SMA, SMA fêmea para conectar diretamente no seu rádio portátil, no seu HT, tá bom, gente? E tem outra solução também, se você desejar usar uso móvel, né? Nós vendemos também esse kit aqui, ó. Vou soltar aqui para aproveitar o mesmo kit, né? Aqui, ó. Você encaixa ele aqui, uma base magnética. Aí basta você colar no seu veículo, lá no teto do seu veículo, né, ó. Aqui é uma base magnética, uma potência, suporta até 200 km por hora. Aí a mesma solução, ó, nós trocamos aqui pro conector SMA, BNC, de acordo com o seu HT. Sobre encomenda, né? Na hora de comprar, isso informa aí, tá? No campo de perguntas aqui. E aí, ó. Aí você tem o seu HTzinho móvel aí, ó. Usar no seu veículo, ônibus, caminhonete, picape aí. Uma antena dual band, ó, suporta 200 watts, tá? Alto ganho aí, ó. Ela opera em VHF e UHF, tá? E alta qualidade. É um produto de parceria nossa aqui, ó. Produto de alta qualidade Aquário com a nossa engenharia aqui. Desenvolvi esse produto exclusivo aqui para vendas, tá bom, gente? Um abraço a todos aí, espero que tenham gostado aí. Qualquer dúvida aí, inscreva-se no nosso canal e deixa aqui, ó, sua pergunta aqui no campo de perguntas aqui embaixo aqui. Responderemos assim que possível, tá? Produto de alta qualidade opera em VHF e UHF. Para uso móvel e fixo, nossa grande solução aqui. Um abração a todos aí, até a próxima aí. Valeu, muito obrigado, hein? Boa sorte aí, vamos que vamos aí. Até a próxima. Tchau, tchau.